As pessoas almejam a palavra de Deus em um idioma que possam entender. Como centenas de milhares de missionários se espalharam pelo mundo para fazer discípulos de Jesus, centenas de milhões de crentes novos responderam ao chamado de Deus, especialmente na América Latina, África e Ásia. Essa taxa impressionante de crescimento da igreja nos últimos 40 anos criou uma demanda urgente pela Bíblia e pelos outros materiais cristãos importantes em idiomas que as pessoas entendem melhor, o idioma da alma. Mas há um problema. À medida que o cristianismo cresceu, cresceu também a necessidade da Bíblia para milhares de grupos de pessoas que não têm escrituras no idioma ou precisam muito de atualizações de traduções antigas. Os métodos tradicionais de tradução que forneceram as escrituras para milhões de pessoas simplesmente não conseguem acompanhar esse novo aumento na demanda global. Felizmente, à medida em que Deus cresce sua igreja exponencialmente, a tecnologia cresceu junto com ela. A revolução na tecnologia de computadores e comunicação deu a bilhões de pessoas acesso a conhecimentos e conexões que nunca teriam tido 20 anos atrás. À medida que essas duas grandes tendências mundiais convergiram, os cristãos agora têm uma oportunidade e um desafio sem precedentes: usar a tecnologia moderna para equipar uma igreja mundial, desesperada pelas ferramentas das escrituras necessárias para estabelecer a igreja em todos os grupos de pessoas e a Bíblia em todos os idiomas. Unfolding World está enfrentando esse desafio ao equipar nossas igrejas parceiras em todo o mundo para fazer a tradução da Bíblia centrada na igreja. Os novos cristãos precisam da igreja local para discipulá-los, e as igrejas locais precisam da palavra de Deus em um idioma que seu povo entenda. Mas, em vez de contar com um pequeno número de profissionais do mundo ocidental para supervisionar o processo de tradução, Unfolding World está dando ferramentas de tradução da Bíblia para as igrejas, o principal instrumento de Deus para alcançar um mundo perdido. As organizações missionárias há muito reconhecem que são mais eficazes quando equipam as igrejas locais para fazer o trabalho. Por meio da nossa estratégia da Língua Ponte, Unfolding World está criando ferramentas de treinamento e de escritura sem restrições e licenciadas em 50 das línguas pontes mais faladas no mundo, incluindo árabe, hindi, espanhol, russo, entre muitos outros. Com essas ferramentas gratuitas e abertas, equipes de todos os 7 mil grupos de idiomas do mundo podem traduzir a palavra de Deus por si mesmas, de forma clara e precisa, em menos tempo e menos custo do que nunca. A tradução da Bíblia centrada na igreja, usando a estratégia da Língua Ponte, provou ser altamente eficaz no norte da Índia, onde equipes da igreja concluíram recentemente a tradução de 12 Novos Testamentos em menos de 5 anos. O Unfolding World quer replicar esse sucesso em todo o mundo, mas precisamos da sua ajuda. Quando você se associa à palavra em desenvolvimento, ajuda a fornecer recursos que equiparão milhares de igrejas em todo o mundo para traduzir com excelência a palavra de Deus no idioma que fala diretamente às almas das pessoas ao seu redor. Junte-se ao movimento. Vamos garantir que todos os grupos de pessoas na Terra tenham a igreja e a Bíblia no idioma que entenderem melhor.